Nós desenvolvendo um projeto de fazenda solar e participar do leilão de energia. E também nós desenvolvendo nossos projetos para nosso consumidor final de energia. Estamos aqui no evento fazendo uma promoção dos nossos produtos solares. Especificamente hoje, no evento da IFB, estamos aqui fazendo a doação de um kit solar de 4 kW para a empresa, desde as placas solares, os inversores, os conversores, todos para serem utilizados no Instituto. Com essas placas fotovoltaicas, o que nós pretendemos, na verdade, é um projeto conjunto para equipar um laboratório móvel que tratará exatamente o quê? Do ensino, por exemplo, de engenharia elétrica dentro de casas. Então, tudo isso é com a energia sendo gerada por placas fotovoltaicas. É um momento único, que é um momento que nós temos com muito carinho aqui no campus Samambaia do Instituto Federal de Brasília. Muito obrigado mesmo, Jack. É um projeto que o nosso senador Hélio José efetivamente vem defendendo, vem apoiando e vamos fazer muito mais para o Brasil, para Brasília e para o mundo. Então, mais uma vez, muito obrigado, Jack, obrigado ao Grupo Schint, obrigado a todos os engenheiros que brilhantemente construíram esse projeto piloto real de energia fotovoltaica aqui no evento Conecta. Thank you.